cara tá correndo, mano. Que isso? Mano, eu vou pra cima, vou jogar agressivo, sem medo. Oi! Hard, avançada. Eu falei que eu vou jogar agressivo, irmão. Pinei, pinei. Vou dar um tap, foda-se. Tô zoando, Tsana, o cara tá me telando, ó, o cara tá telando, tá telando. Fala, rapaziada, tudo bem com vocês? Seguinte, guys, o vídeo de hoje pretende ser muito, mas muito épico, tá ligado? Vocês lembram, quem acompanha o canal sabe que eu comprei um mouse hacker, tá ligado? Comprei um mouse hacker, fiz um unboxing, o review, falei um pouco sobre o produto. O bagulho hoje vai ser muito louco, por quê? Há uma semana atrás eu postei um vídeo tirando um X1 com o Phelps, o Felpeira, né? Cara que já jogou na MIBR, né? SK, hoje joga na Boom, um dos melhores jogadores aí, talvez, da história do CSGO brasileiro. O cara é muito bom, tá ligado? Já ganhou coisa pra caramba. Eu postei um X1 com ele e foi um X1 legit. E o que eu farei? Eu irei chamar um amigo meu, irei falar que eu quero dar continuação a essa série de X1 legit. Vou tirar X1 com ele no meu servidor. Qual vai ser a jogada, assim, pra ele acreditar? Eu vou compartilhar a tela. Eu vou compartilhar tá no Discord e o X1 inteiro eu vou estar compartilhando tela. Por quê? Porque aí ele vai poder ver que eu não vou estar usando nenhum comando, que eu não vou estar usando nenhum hack. E realmente eu não estarei. Por quê? Eu estarei usando o mouse hacker. E já que eu não postei o vídeo ainda, já que eu tô gravando tudo no mesmo dia, ele não vai imaginar que eu comprei um mouse hacker. Eu acho que ele nem deve saber que existe isso. E outra, eu compartilhando tela, passo uma falsa sensação de segurança pra ele, ele não vai conseguir ver meu hack, porque eu vou estar compartilhando tela, e não webcam direcionada na minha mão, né, no caso, handcam. E ó, esse vídeo aqui vai ter algo especial, tô no CSGO.net, $182, já vou gastar tudo de uma vez, nessa caixinha de faca. Vamos abrir uma, ver o que a gente consegue aqui, vamos ver o que a gente consegue. Tá bom, tá bom. Flip Damasco Steel. É, não foi profit, enfim. Essa flip aqui eu já vou retirar porque eu irei sorteá-la para vocês nesse vídeo. Só que, mano, é o seguinte, o sorteio dessa flip só vai acontecer caso o vídeo ultrapasse 20 mil fucking likes em 24 horas. Ó, 20 mil likes dá pra bater, mano, em algumas horas. É só todo mundo deixar o like, todo mundo me ajudar divulgando esse vídeo. Esse tipo de vídeo dá trabalho pra gravar. Eu gastei uma grana e tô arriscando até minha conta com esse mouse hack, tá ligado? Então, 20 mil likes, eu sorteio essa flip pra vocês. Para participar do sorteio, eu falo mais pro final do vídeo. Durante o vídeo eu explico o que você tem que fazer pra participar do sorteio. Já vai participando porque eu tenho certeza que vai bater 20 mil likes. Já adianta, tem que deixar o like, obviamente, e ser inscrito no canal. Depois eu termino aí pra vocês. Enfim, vou chamar o Paulo no WhatsApp, vou mandar ele colar o Discord, vamos torcer pra trollagem dar certo. E, mano, deixa eu mostrar pra vocês aqui rapidão qual vai ser o esquema, ó. Tô na conta do Paulinho, vou abrir, já vou abrir meu inventário. Por quê? O que eu farei? Qual vai ser a sacada? Eu vou apostar essa minha Classic Fade. E o Paulinho aqui no inventário dele, ele tem essa caramba de Fade que é minha, que é emprestada. Eu irei falar que, tipo, se ele ganhar, eu deixo ele ficar com essa Karambit, tá ligado? E ainda eu dou a minha Classic. Mas, se ele perder, ele vai ter que me devolver essa Karambit e eu não vou emprestar mais nada pra ele. Tipo, vantajoso demais. Então, acho que ele vai aceitar. É meio maluco, é. Mas eu vou, tipo, meio que me garantir. Então, tipo assim, o cara vai estar, mano, com duas facas em jogo. Ele não vai ganhar. O Aimbot, mano, é OP, tá ligado? Ele não vai ganhar e ainda vai perder a Karambit que ele tem em mim. Vai ser, mano, vai ser fácil. Vai ser fácil. É, rapaziada. Acabou. Acabou o cupom DOG30, DOG31, 32. Acabou tudo. Acabou. Porque agora é só o cupom DOG, parceiro. Sem limite de uso. Ou seja, você pode utilizar o cupom DOG, tudo maiúsculo, quantas vezes quiser, depositando por cartão de crédito, boleto, skins e outros meios. E o único problema é que não dá mais 25% de bônus. É... aí eu fico chateado. Mentira. Chateado caramba, mano. Ele dá 35% de bônus. 10% a mais aí, de graça. Então, depositando $100, por exemplo, você vai ganhar $35 de graça. Que dá pra abrir caixa pra caramba. Utilizem o cupom DOG e já comecem profitando. Além de participarem dos sorteios que vem por aí. E agora vai ser só o sorteio da hora. Mensagem aqui pelo WhatsApp. E aí? Bora gravar? Calma aí, rapidão. Você viu aquele meu vídeo com o Phelps, né? Tirando X1. Uhum. Vai ser aquele mesmo bagulho, tipo X1 legit, tá ligado? Aí vai ser no meu servidor só por conta das skins do WS. Mas pra você não duvidar, eu vou ficar compartilhando tela o vídeo inteiro. Pra você ver que eu não vou colocar comando nenhum, fechou? Demorou. Tive uma ideia aqui boa também, hein, pai? Pra deixar um vídeo mais forte, um título bom e pá. O quê? Eu, tipo assim, sabe a Karambit que tá no seu inventário? Que é minha, mas tá no seu inventário? Tipo assim, se você ganhar o X1, você pode ficar com essa Karambit e eu ainda te dou mais uma faca. Mas se eu ganhar o X1, você me devolve a Karambit. Não vai ficar mais com nenhum item em vídeo. É sério? Sim. Fechou então, bora. Você topa? Top, top.
jogo, bora. Ixi, vai ser fácil. Tá. Vou compartilhar a tela aqui, ó, pra você ver. Tá vendo meu CS? Tô. Mas, ó, cola aqui, vem cá, rapidão, no fundo. Fazer um juramento, então, hein? Eu tô compartilhando a tela, você vai poder... Não, dois juramentos que eu acabei de perceber. Primeiro juramento. Tem dois monitores, né? Sim. Então, ó, você jura que você não vai ficar telando onde eu tô? Juro, juro. É verdade. Jura mesmo que você não vai ter lá? Juro. Sem caô? Sem caô. Outra coisa, você tá ligado que esse mapa tem aquelas posições safadas, né? Ah. Tipo isso daqui, ó. Nossa. Jura não usar? Juro. Eu não vou estar te telando, você vai estar me telando, então... É, tá. Eu vou confiar em você. Se você usar, eu paro de gravar na hora, mano. E você vai ter que me dar a faca, fechou? Tá, demorou, vai. Fechou? Vamos. Tô compartilhando tela, hein, pai. Aí. Tomou bala? Claro. Então vem, papito. Longe assim é foda. Tio, você tá com quanto de vida? Ah, não posso falar, né? Caraca, tem que dar um trilhão de tiros em você pra matar. Minha tela tá meio lagada porque eu tô compartilhando o Discord. Olha o choro. Não, pior que não choro não. O cara tá de digo, forçou mesmo. Cara, tô correndo, mano, que isso? Mano, eu vou pra cima, vou jogar agressivo, sem medo. Oi! Avançada. Eu falei que eu vou jogar agressivo, irmão. 3-0 ainda, dá pra virar suave. Ah, que isso? Ah, não. Tomou. Nossa senhora, eu tava com 28 de vida, mano. Comprando tudo errado, mano. O mouse tá meio bugado. Tá meio. Tá ruim? Tá. Sei lá, sem estar zoada. Pior que eu vi lá a foto que você mandou do fio. Nice bang, hein, viado. Ai, caraca. Tomei de varada. É, fica muito, tá ligado? Ai, tô ruim. É ruim. A AWP você não pega. Quero vir cê vim, papito. Quero vir cê vim, mano. É que eu tô dando a vida, bom, velho. Ah, que isso. É, dando a vida, andando com a bomba na mão é osso, mano. É osso. Dei uma pausa aqui. Que eu vou arrumar a câmera. Pausa? É, vou arrumar a câmera. Pelo amor de Deus. Ó, eu dei pausa aqui, rapaziada, pra colocar, tipo, a handcam pra vocês, porque senão vai ter gente dizendo que eu tô usando um mouse hack. Então, mutei Discord e vou colocar aqui. Aí, voltei. Bora? Bora. Valendo, papito. Tio, você tá me escutando? Você não responde? É, então, é que, mano, perder a karambit é foda, velho. Perder a karambit que nem sua é. Exato. Ai. Pinei. Não, perdeu. Caraca. Tá pega? Caramba. Nossa! Vou dar um tap, foda-se. Ah. Cego, não? Você que veio cego de tão ruim que é, mano. Tio, é ruim de papito. Não tá trocando. Ó. Ai. Ah, acabou pra mim. Filha da mãe. Beleza, tá 7-2. Você quer chamar de ruim? Não, pior que... Ai. Tá de wallzinho. Pior que não tá, eu tô vendo na tela aqui. É, então. Ai, caramba. Tome 500 de dano, pai. Toma 500 de dano, maluco. Nossa, tô com um respawnzinho aqui, meu pai amado. Deixa eu ganhar umas aí, viado. O caralho. E ainda vou colocar isso no vídeo, foda-se. Ainda vou colocar isso no vídeo. Corta não, Guilherme. Corta não. Nem vídeo, nem duro. Pode não cortar, não. E round é feio demais, mano. Tá bom, então vai. O cara é safado, mano. Safado demais. Vou jogar sério. Mano, que merda. O cara passa mó rápido e agacha ainda. Tô zoando, Tsana, ela. O cara tá me telando. Ó, o cara tá telando. Tá telando. Não tô. Hã? Não tô. Esse que você tela. Esse que você tela, ele não mata. É, então. O cara tela e não mata. Não, vai. Eu assumo. Esse aí, eu dei uma teladinha. Mas é foda, hein. Melhor perder não telando do que perder telando, pai. Tá cega? Que é isso? Caramba. Ah, safado. Oh! Ai, caralho. Ó, tô compartilhando tela antes de você falar merda. Caraca, jogou. Valeu. Posso dar um conselho? É. Nem brinca de dar cara fundo, que eu só vou estar agachadinho lá, cravado. Tá bang cego? Bang feita. Ele tá agitado, papai. Muito vai bem feito. No... Muito bem feita, por sinal. Filha da mãe, velho. Lá no fundo e ainda acerta. Sai fora.
Pegada mid. Oxi. Tá com medo? Tá com medo, Thanos? Sumiu! Ai, safado. Valeu, valeu. Tá valeu, perdido? Valeu, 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 valeu. Que isso, tomou, mano? Tomou. Toma esse HS, pé. Filho da mãe, tio. É, Kit Mac é osso, mano. Mais suave. Não. Sem choro nem cry. Sem choro nem cry. Você é mais do que meu irmão, já. Você é meu brother. Nossa, assim eu choro, caralho. Cara. Essa frase é tão redundante quanto sem choro nem cry. Ah, ou se vai. Como, velho? Ou se vai, papito. Ou se vai, mano. Rapaziada, tá assistindo até aqui, comenta. Hashtag sem choro nem cry. Mano, essa frase, o cara é um poeta, mano. Como poeta, eu sou um ótimo jogador de CS. Ah, mano. Um round, maluco. Um round, papito. Um round. Ainda bem que é o melhor de três. Dica sincera? Você quer uma dica sincera? Tô com o pior respawn possível. Ó, vou fazer uma smoke aqui porque eu sei o pixel, tá ligado? Pela o seu pix, o seu pix, o seu pix. Ah, pelo amor de Deus. Até o final da partida eu só vou jogar tentando dar TPG em 4. Se você perder é que você é muito ruim. Ruim é foda. E eu só vou ficar aqui no meu lugarzinho. Telando, né? Telando. Ai. Que isso, né? Eu dou uma varada. Você levanta, tio? Ai, ainda bem que é melhor de 3. Não tenho culpa, né, pai? Ah! Melhor de 3 o caramba, mano. A gente fez um acordo aqui. Esse acordo não tinha melhor de 3, não. Eu vou sair aqui. Falou aí, mano. O caraca, pode mandar agora. Manda o trade aí, papito. Eu preciso retirar uma faca aqui. Duas facas pimentadas do pai. Mandei. Mandou mesmo? Aham. Neutral? É, neutral. Fechou. Mano, eu vou sair aqui. Falou? Falou, mano. É nóis. É nóis. É isso, rapaziada. Funcionou, caraca. Eu falei que ia funcionar, irmão. Estou retirando aqui a Flip, que é do sorteio. O que você tem que fazer pra participar do sorteio da Flip? Deixar o like no vídeo, se inscrever no canal, tirar uma print da tela provando que você deixou o like nesse vídeo, que você tá inscrito no canal, e mandar essa print lá no meu Instagram, @cachorro1337. Aproveite e me siga no Instagram. E tem que me seguir no Instagram. Outra coisa, quero ver geral indo no último vídeo do canal do Paulinho, né? O nome do canal dele é Amigo do Dog. Vou deixar aí no comentário fixado e na descrição. Vão no último vídeo dele, comentem hashtag trollado pelo Thanos, porque, mano, o cara me enche o saco o dia inteiro me chamando de Thanos. Eu pareço Thanos. Mas enfim, já que ele gosta de chamar de Thanos, vamos lá, geral, comentar hashtag trollado pelo Thanos. Ele vai ver o vídeo do mouse hack. Ele jamais ia pensar que eu teria, né, essa coragem de comprar um mouse desse, enfim, rapaziada. Aqui no canal Cachorro 1337, todos os dias. Calma aí, preciso aceitar a faquinha antes, né? Não chegou ainda. Enfim, aqui no canal Cachorro 1337, todos os dias, dois vídeos novos. Se você curtiu um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você. Se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias às 14 e 19 horas para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, manos. Muito obrigado aí pra quem assistiu até o final. Eu, Rio, ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Vamos esperar a faquinha chegar antes. Assim que ela chegar, eu finalizo pra vocês. Chegou a faquinha do sorteio. Tá aqui, ó. Participem, hein? Faquinha aí, mano. Vocês vão bater 20 mil likes, é nóis, galera. Obrigado por assistir até o final. Eu, Rio, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!